Uma feira com 40 estandes, todos com produtos agroecológicos e um café da manhã com produtos da agricultura familiar, sem veneno. Marcaram as comemorações do Dia Estadual de Combate aos Agrotóxicos, no dia 19 de março de 2013, no ponto de 100 réis, no centro de João Pessoa. Iniciativa do mandato do deputado estadual Frei Anastácio, do PT da Paraíba. Primeiro dizer que a iniciativa nossa foi uma iniciativa com a esperança de que a população e os órgãos públicos assumissem essa bandeira. E aí eu quero parabenizar o INCRA da Paraíba, o MDA da Paraíba, também o INCRA Nacional, por ter assumido essa primeira comemoração com um ano da lei existente, então fazer um evento dessa envergadura, onde leva a população a tomar consciência, conhecimento de que existe um projeto e o governo federal, através do INCRA, incentiva para que os assentamentos da reforma agrária no nosso estado, eles produzam alimento de qualidade, alimento saudável. Se tem um alimento saudável, é ter uma população sadia. Então eu só estou feliz de poder essa iniciativa ela tornar realidade, porque uma coisa é a lei pura, uma outra coisa é você colocar isso em prática. E com este evento, nós estamos colocando em prática uma lei com vários parceiros, como o INCRA, o MDA, a Secretaria de Agricultura do Estado, a Prefeitura de João Pessoa, a FETAG, o Movimento Sindical, o Movimento de Mulheres, os vários segmentos do campo e da cidade que estão apoiando essa iniciativa. Qual a importância de se comemorar o Dia Estadual de Combate ao Uso de Agrotóxicos, né? Como o INCRA está fazendo hoje, junto com vários parceiros? Olha, nós já trabalhamos a nossa matriz de produção sem uso de agrotóxico. A nossa orientação aos nossos técnicos é de que não deve ser utilizado o agrotóxico na produção da agricultura familiar e dos nossos assentados da reforma agrária. Então é importante esse momento da criação dessa lei de autoria do deputado estadual Frei Anastácio, porque nós vamos trazer para a cultura do povo paraibano esse dia, além de comemorarmos o dia do Divino São José, que é um dia extremamente importante para o povo do Nordeste, né, na esperança de chuva. Nós comemoramos agora no dia 19 de março o dia de combate ao agrotóxico. E é daí a importância da gente potencializar, trazer todo o nosso povo, né, que trabalha com as feiras agroecológicas. Tem 300 agricultores aqui, presentes, vários parceiros, 40 estandes, dando uma demonstração de que essa lei e esse dia deve ficar na cultura e na agenda do povo paraibano. E para nós do INCRA, todo ano, já está no nosso calendário de planejamento, todo ano vamos comemorar o dia 19 de março, como o dia de combate ao agrotóxico. E é vantagem para o agricultor deixar de usar veneno e partir para a agricultura agroecológica? Além da saúde do agricultor, ele consegue o respeito de ter colocado na mesa da cidade, no mercado da cidade, produtos de boa qualidade, produtos com toda confiança, sem veneno, que pode consumir in natura, sem qualquer preocupação. O objetivo é comemorar a data pela primeira vez e despertar a população para o consumo de produtos saudáveis. Na feira agroecológica, os visitantes puderam comprar frutas, legumes, hortaliças e outros produtos ecologicamente corretos. A feira nos traz muitas coisas boas que a gente precisa para a nossa saúde, né? Desde que elas não tenham agrotóxico. E para mim, apesar de haver muitas feiras por aí, mas essa para mim agora é novidade. E aqui não, nós compramos e sabemos que é uma coisa sadia. Nós comemos sem nenhum receio. E como é que o senhor faz para vender? Em feiras ou através de atravessadores? A gente vende na feira do Bessa, né? A feira que a gente trabalha é lá no Bessa.
todos os sábados, a partir das 4 horas da manhã até as 9 horas da manhã. E é difícil produzir de forma agroecológica? Não é difícil produzir. É a partir do momento que o agricultor ele decide entrar na ecologia, fica mais fácil. E, assim, dá para tirar uma boa renda trabalhando com agroecologia? Com certeza. Dá para tirar uma boa renda, que você, depois que eu entrei nessa feira, eu dei uma qualidade de vida melhor para minha família. O que a senhora está achando dessa feira agroecológica? Ah, eu estou achando excelente, uma grande iniciativa. Eu nem estou sabendo se é parte do governo, mas eu acho que o povo precisa disso, né? Porque a gente sabe que hoje em dia todo mundo tem o conhecimento do quanto o agrotóxico faz mal para a saúde. Eu acho uma grande iniciativa e está de parabéns quem tomou essa iniciativa. Porque nosso produto ele é muito aceitável no comércio, tem uma procura muito grande no nosso produto. Vocês estão conseguindo, então, garantir uma boa renda com a agroecologia? Então, graças a Deus, a gente garante uma boa renda com a agroecologia. É muito legal aí, para conscientizar as pessoas a não usarem agrotóxicos. Muito importante a comida sem agrotóxico. A gente produz feijão verde, macaxeira, batata doce, inhame, melancia, maracujá. A senhora acha que vale a pena produzir de forma agroecológica, sem veneno? Com certeza. Não tem melhor, porque o povo vem comprar a mercadoria da gente, aí sabe que a mercadoria da gente estão levando o prato limpo para a mesa. Não é sujo. Com a agroecologia, vocês conseguem uma boa renda para manter a família? Consegue. Consegue uma boa renda. Porque a gente tira tudo que a gente faz de compra para dentro de casa, depende do roçado nosso. O agrotóxico, ele não faz saúde, ele só faz matar. O agrotóxico mata. Inclusive, eu assisti muito o Globo Rural, essa semana eu assisti o Globo Rural, só no ano de 2013, morreu 72 pessoas vítimas do agrotóxico, porque usa o agrotóxico de forma irregular. E não é para usar o agrotóxico. Inclusive no Brasil, só no Brasil agora que tem o agrotóxico, né? Inclusive, eu acho que a gente tem que eliminar os agrotóxicos. Ser agrotóxico aí é mais saudável, né? Faz bem mais à saúde, né? Melhora muito. Nós produzimos 100% ecológico, né? Tudo que nós produzimos na diversificação que a gente temos é agroecológico. O caju, são batata doce, são a macaxeira, são as hortaliças, né? As frutícolas geral, né? São essas coisas, tudo é agroecologicamente correto. E vale a pena produzir sem veneno? Vale a pena, porque nós sabemos que nós não estamos se contaminando. No momento que a gente estamos trabalhando, além de, não só de consumir, né, quem utiliza o veneno está se prejudicando também. Aí a gente acha que é uma saída boa para a nossa vida da gente, né, em geral, os filhos, família completa. Também não temos a contaminação da terra nem da água, né? Tem todos os seres vivos ao redor, é a água, os passarinhos, é os animais. É um círculo que não tem... Assim, sabe? A pessoa tem que abrir a ideia mesmo para esse meio, né? Agroecológico. O agrotóxico é preciso demais. Ele mata quem trabalha com ele e mata quem consome o produto, né? Porque um dia o pessoal não tem medida mais. E quer dizer, de uns 7 anos para cá, graças a Deus, né? Tá surgindo várias feiras agroecológicas, não é só no território da Paraíba, como isso é geral já, São Paulo, Rio, né? Em vários cantos já. E está mudando bastante o clima, né? Mudando bastante. E outro que a gente também preserva a natureza, né? Com fazer aquele florestamento, as árvores estão acabando, a gente está plantando, se morre um, a gente planta outra, né? Porque 11 dias sem isso nós não temos nada na vida, né? O que vocês trouxeram hoje para vender na feira agroecológica? Eu só trouxe doce de leite e doce de mamão com coco. Mas a gente trabalha lá com um grupo de bolo, a gente fabrica bolo.
Eu sei que a gente vai fabricar 500 quilos por semana, por enquanto, né? Depois a gente aumenta mais. São quantas mulheres que trabalham no grupo? São 10. Trouxemos beiju de Baía da Farinha, trouxemos a tapioca, trouxemos beiju fora no caco, trouxemos o café, o pé de moleque, o bolo baeta. Como é que estão as vendas aí? O pessoal está prestigiando? E muito! Que pena que eu trouxe pouco. Qual a pena? Como é que surgiu o grupo Mulheres de Augusto? Mulheres de Augusto surgiu, não é, quando a gente observou que tivemos o privilégio de nascer no assentamento Santa Helena 1, onde o Memorial Augusto dos Anjos fica dentro dele. Aí as mulheres tomaram a iniciativa de desenvolver a cultura através da arte, né? A gente recolhe a gira, faz todo o procedimento, né? Até chegar na qualidade certa de a gente fazer as réplicas das casas. Antes, eu não tinha o conhecimento do que era o mal que o agrotóxico podia causar às pessoas, né? Com o trabalho que nós fomos desenvolvendo dentro da CASP, a CPT, fazendo visitas de intercâmbio, João Pessoa, Campina Grande e vários outros estados, a gente descobriu um meio melhor de trabalhar organicamente. É tanto que na nossa feira, eu sempre tenho o comum de dizer, eu tenho um hábito de dizer, cada um tem sua propaganda. Eu digo o seguinte, antes eu comprava morte, pagava para morrer e hoje eu vendo saúde. Quando eu não tinha o conhecimento, achava que os produtos davam melhor quando nós usávamos as químicas, porque ele produz ele rápido, né? Ele desenvolve rápido, né? Mas só que tem um lado ruim nele, que é aonde causa a morte de muitas pessoas aí. Eu trabalhava com agrotóxico porque era o seguinte, a gente via a produção grande e se iludia com os outros, porque a gente via praga, né? A gente não se conteia com a praga dentro do nosso roçado. Hoje, graças a Deus, através da equipe da Conspran, foi quem nos trouxe essa iniciativa para nós tomar uma iniciativa aqui. Fez a proposta para mim, eu aceitei a proposta e hoje nós temos uma equipe técnica ao nosso lado, orientando, nos levando para o caminho do bem, tá entendendo? E trabalhando e mostrando a todos os agricultores, mostrando a todo o pessoal da cidade que o agrotóxico só vem para matar. Muita gente chega no mercado, vê um produto bom, mas está comendo uma tocha de veneno. Eu conheço um vizinho meu lá que perdeu um filho por conta de agrotóxico. O senhor foi vítima do uso de agrotóxicos? O que foi que aconteceu? Olha, a pressão subiu muito, o coração disparou. Aí foi o PSF, a médica disse, senhor Luiz, foi o que o senhor fez, que o senhor está desse jeito? Eu estava produzindo com agrotóxicos, né? Aí ela disse, eu quero um eco e um eletro com urgência. Aí eu me desfiz do meu bolso e fiz em Santa Rita. Aí eu me consultei com o médico e disse, senhor Luiz, o senhor vai usar medicamento de coração até morrer e de pressão alta. Eu uso dois por dia, deixar até o senhor morrer. Agora, através do pessoal da Spran, está dando assistência técnica lá, aí eu parei de trabalhar com veneno. E eu estou passando para minha família todinha, para não trabalhar com veneno. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa é difícil de encontrar. Não posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. E se plantar não nasce, se nascer não dá. Cadê a flor que tava aqui? Poluição, o peixe que é do mar? Poluição, o verde onde ela está? Poluição. Ah, eu tô achando maravilhoso, né? Se todo mundo fizesse isso, doasse um cachorrinho pra uma pessoa tomar conta, né? Cuidar do bichinho. E vive aí na rua sofrendo. Olha,
posso respirar, não posso mais nadar. A terra está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa é difícil de encontrar. Aqui. O peixe que é do mar, o verde onde é que tá? Nem Chico Mendes sobreviveu. Cadê a flor daqui? O peixe que é do mar, o verde onde é que está?